Eu vou descendo, porque aí lá eu fico foi caminhando na Ramaia. Ainda aí a sacola preta. Fala um oi, nega. Hoje é 7 de setembro, né? Desfile de 7 de setembro. Maísa, fala oi, Maísa. Fala oi. Oi. Essa vai ficar onde? Lá no final, lá. Te dá o quê? Essa foi da gente falar. Essa casa no sol. Então. Bora, Maísa, dá a mão. Viu, mãe? Tá, Maria.